Acho essa pergunta bem interessante. Um jogador da mesa não gosta quando eu deixo outros jogadores realizarem uma ação porque eu gostei de como foi descrita. Ele disse que isso incomoda. Ele continuou a pergunta falando como é que eu equilibro isso, se três jogadores adoram isso e ele não gosta. Eu vou explicar bem detalhadamente como lidar com situações assim na playlist A Técnica do Narrador Papai Noel, lá no YouTube. Então, se você quiser aprofundar, dá uma olhada lá. Aqui eu vou ser mais rápido. Aparentemente, esse jogador deve ser um jogador que eu chamo de regrista. Ai meu Deus, um advogado de regras! Não, um jogador regrista é aquele jogador que gosta das regras e gosta de sentir que elas são um terreno seguro. Que não são as regras que vão surpreender ele, e sim a história. Um jogador regrista pode ser muito interessado na história, e ele justamente quer saber bem as regras para poder se dedicar 100% à história. É como se você estivesse lendo um livro em português e de repente muda de capítulo e agora ele tá em russo. E aí depois ele tá em alemão. Aí você vai achar isso ruim e aí vão falar assim, ah não, mas você é muito apegado à língua portuguesa. Não, era só a regra que a gente tinha combinado. Eu queria saber a história e agora eu tenho que entender outra coisa. Eu acho complicado isso de autorizar personagem, jogador a fazer alguma coisa porque o narrador achou legal. Tipo, o narrador define o que é legal ou não? Porque essa pessoa pode estar não gostando porque os seus gostos são diferentes. E normalmente você não acha as coisas dele legal e a dos outros mais legais. E a regra no jogo existe justamente pra isso, pra não ficar só no juízo de valor, já que o narrador tem um poder a mais ali. O primeiro passo, sempre, conversar. Entender por que incomoda ele. Se é porque as coisas dele você não acha legais, se é porque ele quer esse terreno seguro na regra. Eu chuto que você deve jogar um jogo mais matematicamente mecânico, como Ordem Paranormal, D&D, Storyteller, Gun. Esses jogos buscam um equilíbrio matemático, diferente de outros jogos que são super narrativistas. E você permitir algo que não está na regra porque é legal, desbalanceia o jogo mesmo. Às vezes tem um poder que faz a coisa X, mas como a pessoa descreve de forma legal, você deixa ela fazer sem ter o poder. Então ela não precisa pegar o poder, ela pega outro e agora ela tem o dobro de poder. Entre muitas dicas que eu poderia dar, uma que eu gosto de usar é: use a mecânica dentro da regra para permitir a descrição acontecer. Por exemplo, o personagem, ele tá atirando, tá lutando contra alguém, ele resolve dar um tiro na parede para a parede desmoronar no inimigo e não um tiro direto no inimigo. E existe um poder para isso, uma mecânica para isso, só que o personagem não tem. Você permite essa narrativa dele, mas na prática, sem ele saber, você permite que ele atire na parede. Usando a mesma defesa se ele atirasse no personagem. E o dano das pedras caindo é o mesmo dano da arma. Conta isso pro regrista. O regrista sabe que não tá mudando a mecânica. E pros que adoram a descrição, você não conta isso.